Olá pessoal, no vídeo de hoje eu vim compartilhar com vocês umas comprinhas que eu fiz para o meu banheiro, tá bom? Se é novo por aqui, já se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações, deixa aquele like para me ajudar. Lembrando que eu vou deixar todos os links na descrição desse vídeo, tá bom? Me segue lá no Instagram, lá também eu posto todo dia, você vai me acompanhar um pouco mais como tá a reforma aqui no meu banheiro. Então, bora conferir essas comprinhas. Bom, pessoal, vou começar mostrando para vocês aqui a ducha. A ducha é super linda. É lá da casa Pingo Casa, tá? Essa marca aqui. Ela tem vários produtos e eu confesso que eu estou amando o meu banheiro também da Pingo, tá? Eu vou deixar o link na descrição do vídeo, tá bom? E o preço passando aqui para vocês, ó. Ela vem assim, ela é muito linda. Vem os acessórios aqui, ó, pra gente prender. E um parafuso aqui. Aí veio essa parte da mangueirinha, tá? Olha, toda dourada. E veio também, ó, essa peçazinha aqui, ó, que é para prender, né? No, colocar no banheiro e prender o chuveirinho aqui, né? A ducha. E essa é a parte aqui, ó, da ducha. Aí ela vai ser encaixada aqui, tá? E tem outra pecinha aqui que veio também. Olha. A peça que encaixa na mangueirinha, gente, é muito lindo, é um dourado muito lindo. Confesso que amei os produtos da Pingo, realmente são de alta qualidade, muito, muito top mesmo, gente. Quando eu colocar no meu banheiro, aí eu faço um novo vídeo mostrando pra vocês, tá bom? Então, deixa eu colocar aqui e vou mostrar outro acessório que eu comprei também, dourado, né? Eu tô nessa vibe aí do dourado, eu quero tudo dourado pra casa. Esse daqui, gente, eu comprei lá na Shopee. Também vou deixar o preço passando aqui pra vocês. E os links de todos os produtos vai ficar na descrição do vídeo. Gente, olha que coisa linda! Isso aqui é pra colocar toalha de banho. Eu ainda não peguei o da toalha de rosto. Mas assim que chegar, eu vou mostrar pra vocês. Olha que lindo, gente. Ele é todo brilhoso, tá? Ele é um dourado brilhoso, tá? E você pode colar ele na parede. E tem parafuso também. Caso você queira parafusar, ó, tem aqui, tá? Bom, se você não tiver os parafusos, você pode usar esse negocinho aqui, vai encaixar aqui, ó. E vai colar na parede, gente. E segura, muito bom. Sem precisar você furar a parede do seu banheiro, tá? Então, esse é muito lindo. Esse foi um produto importado, tá? Ele não foi nacional. Mas eu vou deixar o link pra vocês, ó. Aqui ele ensina como você usar. Se você quiser, você pode usar a parafusadeira, tá? Aí você pode usar. Ou então você pode usar essa parte de silicone aqui que não precisa furar. Ele fixa na parede e você encaixa. Que com certeza é esse meio aqui que eu vou usar, né? Pra não tá furando o revestimento do meu banheiro. E um deles que eu já abri, inclusivamente, tá? E já vamos colocar no banheiro. É esse porta-papel higiênico aqui, ó. Acho ele super lindo. E ele não precisa parafusar, ó. Ele vem com essa fita adesiva. É só retirar e colocar. E segundo as informações, ele aguenta aí até 700 gramas, tá? Então, eu escolhi nesse tom dourado. Lembrando que eu vou deixar o link, caso você queira, na descrição do vídeo. Aí você confere. Aí direitinho, tá bom? Vou deixar o nome e vou deixar o link aí do lugar onde comprei. O outro também que eu comprei, já abri aqui, é esse registro aqui para o banheiro, que eu vou fazer tudo nesse tom dourado, tá? Então, teve essa partezinha aqui também. Ai, tem aquela outra parte que caiu ali, ó. Nesse tom dourado, gente, achei ele muito lindo, tá? E tô fazendo tudo nesse tonzinho aqui, tá? Então, esse aqui é o registro do chuveiro, tá? Aqui essa outra partezinha. E a outra, gente, é a válvula de clique, que vai pra pia, tá? O lavatório, vou colocar ela na pia. Gente, eu tô apaixonada pela tonalidade desse dourado. Ele brilha muito, gente, muito mesmo. Então, ó, isso aqui vai ficar na. Eu vou comprar aquelas pia de sobrepor. E retirando aqui, gente, ó, dá até pra me ver aqui, ó. Filmando vocês, ó, tá vendo? De tanto que brilha, gente, brilha demais essa parte desse dourado. E ela é de clique, ó. Aqui você, a água vai embora, né, quando você acionar essa parte. E quando você quiser fechar,
É só clicar e ela vai ficar fechadinha aí na sua pia. Achei muito lindo, gostei. Muito brilho tem essa válvula. Eu amei esse tom de dourado. Também vou deixar um link, tá? Tudo certinho na descrição do vídeo. Então, pessoal, essa aqui é a caixa da minha torneira, tá? Ela veio nessa caixa aqui, que eu vou abrir junto com vocês. Veio assim, nesse papel bolha, embaladinha, tá? Deixa eu tirar aqui, tô apenas só com a mão, mas dá pra tirar de boa. Vamos lá. Olha, gente, ela é muito linda e também pesada, gente. Ela é bem pesada, viu? Ó. Gente, ela é muito, muito linda. Vai ficar muito lindo o meu banheiro aí, né? Barra lavabo. E ela é assim, gente. Ela brilha muito. E é bem pesada. A gente vem com material muito bom. E é só girar ela aqui, ó. Girou, ligou, né? E girou, fechou, gente. Vai ficar a marca dos meus dedos aqui. Mas eu amei, achei muito linda. Eu paguei 70 e pouco reais nela, tá? Vou deixar o link também aqui na descrição do vídeo, caso você queira qualquer um desses produtos, tá? Então é isso, gente. Me conta aqui abaixo o que vocês acharam dos meus acessórios aí para o meu banheiro dourado. Então, pessoal, comprei a minha sonhada lixeira para o meu banheiro, tá? Eu comprei no site da Shopee e ela é com sensor automático. Gente, tava uma promoção, tá? De 200 eu peguei por R$ 89. Vou mostrar aqui para vocês como ela funciona. Gente, ela não é um branco branco como eu pensei. Ela é um branco puxado pro begezinho, sabe? Bem clarinho. Mas não é 100% branca, branca não, tá? Vou passar a mão aqui para vocês verem. Olha, gente, que maravilha. Isso não é a cara da riqueza, gente. Esse meu banheiro vai ficar show de bola, né? Olha, ela funciona com duas pilhas, tá? É, eu vou tirar a tampa pra vocês verem. Vou passar a mão de novo, só pra vocês verem porque. Ó. Vou deixar o link na descrição do vídeo, tá? Porque ela é linda, maravilhosa e ela fecha sozinha, tá? Eu vou tirar a tampa aqui pra demonstrar pra vocês como é por dentro, tá? Ela é bem simplesinha. Vou mostrar, ó, logo o balde pra vocês como ele é por dentro. Eles dizem que é de 11 litros. Eu achei um pouco pequena para 11 litros, mas tá tudo bem, que é para o banheiro, né? E deixa eu mostrar aqui, ó, a tampa. Aí na parte de trás é que a gente coloca a pilha. Vou girar aqui para vocês verem. Ó. Aí a pilha fica aqui, ó. Leva duas pilhas dessa daqui, ó. Não sei como é o nome dessas pilhas. É a, eu não sei, mas é duas pilhas normal, gente. Então é isso, gente. Comenta aí abaixo o que vocês acharam da minha lixeira e depois eu vou mostrar meu banheiro prontinho pra vocês, tá bom? Eita, que coisa chique, gente. Amei. Bom, pessoal, espero muito que tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostou, tá? Não esquece de se inscrever e compartilhar esse vídeo. Ativa o sininho das notificações pra estar recebendo notificação toda vez que eu postar vídeo por aqui, tá bom? E vou finalizando o vídeo de hoje por aqui, deixando aquele super beijo carinhoso. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Super beijo e tchau!